Caio Bonfim é um lutador. Chega à sua quarta Olimpíada e consegue, enfim, uma medalha de prata na marcha atlética. É um esporte pouco conhecido no Brasil, uma modalidade pouco praticada, mas o jovem brasileiro, que é treinado por sua mãe, que tem tanta experiência na marcha olímpica, se revoltou e, pelo menos, apesar do entusiasmo subindo no pódio e ganhando a medalha de prata, dizer que muita gente acha que ele fica a prova inteira rebolando. É porque é um estilo. O atleta tem que correr a velocidade determinada com um aparente rebolado. Ele não pode tirar um dos pés do chão. E assim, na sua quarta Olimpíada, Caio chega ao pódio olímpico. Parabéns!